Thank you.
Thank you.
Thank you.
Imagine como é que, se um dia eu tiver que parar tudo, como é que acontece? Então, teve um dia que aconteceu de cair um raio numa subestação de distribuição. Na chegada dessas torres ali, lá na subestação, o raio caiu em cima de um isolador daqueles de disco, aquele lugar que estica o cabo lá, tá vendo? Então, caiu ali e caiu uma torre, uma rede caiu. E foi caindo. Sabe como é? Carrega demais, a próxima não aguenta, vai caindo, foi desligando. Desligando, desligou metade do Brasil. Certo? Só que foi lá na subestação, não foi aqui. Mas o que acontece? Esse grande gerador, que pesa 200 carretas carregadas, esses são 20 máquinas dessas, de repente eles não tinham para onde mandar essa energia. Imagina a gigantesca máquina rodando sem ter rede para sair. Aí foi, entrou alarme, luzinha vermelha e aquele sirene para todo lado, e os 3.500 funcionários, todo mundo em alerta, e foi um pega, e de repente começou a parar. Parou. Foi a primeira vez. Thank you.
sonho. Thank you.
Ñato overo, ¿sí? La única variedad que tenemos aquí en el río. El macho puede alcanzar 2 metros, no más que eso. No son grandes, ¿sí? Se alimentan básicamente de peces, aves, roedores, animales pequeños. Lo máximo que hemos visto que llegaron a atrapar, para tener una idea del tamaño, ¿no?, del alimento, la presa, coatíes, ¿sí? Llegamos a ver que... Oh, look at that part!